que fazer alongamento toda semana, né? Por que que uma bailarina que quer ter orgulho de se ver dançando, de ver suas fotos, seus vídeos, deve fazer alongamento? Para a perna dela subir mais, para ela ter uma abertura zerada? Não necessariamente, sim? Simplesmente, a gente trabalhar a nossa flexibilidade. Então, alongamento são os exercícios que a gente trabalha para desenvolver a flexibilidade. Flexibilidade é a capacidade que a gente tem de levar uma determinada parte do nosso corpo em uma determinada amplitude, sim? Então, eu posso conseguir trazer minha perna aqui e eu fazendo treinos de alongamento, eu ganho mais flexibilidade, eu posso conseguir trazer ela aqui, ok? Não tô nem falando de força, tá? Tô falando da flexibilidade mesmo, da capacidade de a gente conseguir levar a perna mais alta. Amor, patinha não pode. E aí? Por que que isso é importante para a bailarina? Por que que trabalhar o alongamento é importante? É importante para a gente ganhar flexibilidade, sim, mas é importante para a gente poder usar a flexibilidade que a gente já tem. Por quê? Muitas vezes a gente tem uma certa flexibilidade. Ah, tem muitas pessoas que falam, Mari, depois que eu me aqueço, aí eu consigo fazer uns pacates, zerar a minha abertura. Não é o ideal, no meu ponto de vista, não é o ideal. O ideal é que eu tô fria e mesmo fria eu consigo fazer uma abertura. Sim, esse para mim é o mundo perfeito, tá? Para isso a gente tem lá o T8S, treinamento de flexibilidade, 8 semanas para fazer a abertura, por exemplo, que trabalha exatamente isso, para que você frio, fria, consiga fazer seu espacate, fazer sua abertura de segundo. Mas aqui o objetivo não é esse, o objetivo é a gente já usar o que a gente já tem. Então, e para que que a gente precisa usar o que a gente já tem? Primeiro, pela própria mobilidade, fica muito mais fácil a gente dançar, né? Quando a gente tem ali as articulações mais flexíveis, usando a flexibilidade que você tem. E por conta das linhas. Sim, bailarinas. Que bailarina, que bailarino que não gosta de ver uma foto lá e ver lá seu arabesque lindo, maravilhoso colocado? Sim? Do que aquelas coisas assim, aviãozinho, né? Não, a gente gosta de ver o desenho do arabesque, a gente gosta de ver o desenho de um pointé, a gente gosta. E quando eu falo linhas, galera, não é só as linhas de pernas altas, né? Eu posso ter uma linha aqui, ó. Bom, vamos lá. 100 linhas, ok? Tô lá, fiz um tendi croisé, show. Tô lá, e aí eu faço isso aqui. É uma coisa, ok? Outra coisa é eu fazer isso aqui. Muda completamente o desenho. E eu não estou usando perna alta. Isso também é linhas, tá? Mas o objetivo de hoje é a gente trabalhar a linha das pernocas, sim? Pernas e costas, tá? Tudo relacionado com a nossa parte ali de trás e da frente, ok? Eu não vou trabalhar nada lateral. Então, vamos lá. Como é que a gente vai começar hoje? Eu vou passar aqui para vocês. Um mini treino rápido, sim, o objetivo é ser rápido, para que você consiga ali trabalhar isso toda semana. Se você fizer repetir esse mini treino pelo menos uma vez na semana, com certeza o seu corpo vai estar muito mais disposto para suas aulas, para a atividade que você for fazer. Show de bola? Então vamos lá, o básico do básico para a gente conseguir aplicar um pouco da flexibilidade que a gente já tem. Então a gente vai começar lá, sentada, sentado confortavelmente. Ou seja, embaixo do nosso bumbum a gente tem dois ossinhos, sim? Sentar confortavelmente para uma bailarina ou para um atleta que vai fazer alongamento é sentar em cima dos isquios. Por quê? Se eu sento para trás dos isquios, eu fico assim, ó, com as costinhas tortinhas, certo? E aí eu não potencializo o alongamento dos meus posteriores. Por exemplo, se eu for lá fazer um alongamento aqui, ó, sim? Mega encurtado. Imagina eu mega encurtado aqui. Eu não potencializo o alongamento desses posteriores. É diferente quando eu sento em cima dos isquios e é mais diferente ainda quando eu empino mais o bumbum. Aí eu exijo realmente dos meus posteriores. Show? O que a gente vai fazer aqui? A gente vai sentar em cima dos isquios. Pode ser pé com pé, tá? Pé com pé pode estar longe de você, como pode estar mais pertinho, como pode ser perna cruzada. Sim? Assim, ó. Tá? Para mim, assim é mais confortável, vou ficar assim. O que que a gente vai fazer? Bora lá, fazendo comigo.
Sentada sempre em cima dos isquios, entrelaça suas mãos, empurra lá para frente, palma da mão para fora. Subiu o braço lá para o teto, passa para trás da cabeça. Agora, a gente vai abrir esses braços, empurrando, como se eu estivesse empurrando uma parede. Ó, a mão faz um flex, ok? Empurra uma parede. Só que esse empurrar, ele passa para trás do meu tronco. Lá para trás, o máximo que eu puder. E eu vou empurrando, fazendo essa força de empurrar até lá embaixo. Quando chegou lá embaixo, eu entrelaço de novo as mãos, só que agora com a palma da mão virada para mim, empurro essa mão lá para frente e levo um soco bem no umbigo. Up. E aí eu fico corcundinha, saio de cima dos isquios. Quando a gente faz isso, o que que a gente faz? A gente proporciona um despertar, eu não vou chamar nem de alongamento, tá? Mas a gente proporciona um despertar ali de toda a musculatura das nossas costas. Sim, porque eu cresço, puxo lá, trabalho um pouco ali as musculaturas em volta da escápula, alongo um pouco o peitoral. E aí, na hora que a gente faz isso aqui, a gente alonga os músculos que estão em volta da coluna. Sim? Show de bola? Vamos lá? Então, agora vocês vão me seguindo. Tia Ju vai ser DJ. Tia Ju, sexta-feira, sertanejão, né, Tia Ju? Não vai ser sertanejo, Tia Ju? Não, não vai ser. Gente, meu sonho de consumo é um dia fazer uma live com música sertaneja. Bora lá. Bumbo empinadinho, senta lá em cima dos isquios, entra nas suas mãos, empurra lá pra frente. Subiu lá pra cima, pro teto. Passou pra trás da cabeça, cresce as costas. É, empurra, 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 força, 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 até lá embaixo. Força, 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 força. E solta o ar empurrando costas para trás e as mãos lá para frente, olha para o umbigo. Do jeito que tá, inverte a mão, cresce de novo lá para o teto. Teto, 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 passou para trás. Empurra, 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 empurra. E lá embaixo. Subiu, gira a mão para o teto, última vez. Empurra, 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 força, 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 articula o ombro. E cruzou, olha lá para o umbigo. Solta o pescoço. Voltou, desenrola a cabeça. Chegamos. Show? Só um despertar, é só um do tipo. Então, nós vamos começar a trabalhar agora, ok? Aí o corpinho fala, ok. A gente vai pegar a nossa faixa elástica e vamos começar a trabalhar os nossos posteriores. Vou esticar lá uma perna, a outra perna fica dobrada confortavelmente, ou seja, uma esticada e a outra dobrada. Sim? Pode estar pertinho do xixi, pode estar mais longe, não importa. O que é que importa? Que as minhas cristas ilíacas, que são esses ossinhos aqui do meu quadril, estejam para frente. Se eu abrir um pouquinho para cá e girar o tronco, não vale, sim? Porque as minhas cristas ilíacas estão assim e o meu tronco está para cá. Então, alongamento é alinhamento. Se eu não sei qual é o alinhamento que eu tenho que fazer daquele determinado exercício, muito provavelmente eu vou fazer o exercício errado, tá? Então, sempre se preocupe para onde tem que estar meus ombros e o meu quadril durante um determinado alongamento. Show? Bora lá. A gente passou a faixa elástica lá no pé. E aí, eu quero que vocês sempre se preocupem em passar a faixa pegando os dedos, ok? Que a gente vai trabalhar um pouquinho ali da musculatura da batata da perna, que é gastrocnêmio, sóleo. O que que eu vou fazer? Sentada nos isquios, crescendo as costas. Para muitas pessoas, só isso já é um trampo. Né, Tia Ju? Só isso já é um trampo. Tá tudo bem. Qual é o objetivo aqui? O objetivo é sentir essa parte de trás da minha perna. Se conseguir sentir o bumbum, a lombar também, show de bola. Sim? Então, eu vou ficar aqui, tracionando, puxando essa faixa para mim. Uma coisa muito importante, eu não estou fazendo força com essa perna, por isso que eu estou usando a faixa. É a faixa quem puxa o meu pé, não é o meu pé que fica lá fazendo flex, não, é a faixa, ok? Relaxa a perna. Cresce lá para o teto, crescendo para o teto. Mari, né, desse jeito que você está, eu não estou sentindo absolutamente nada.
tudo bem, é um ótimo sinal, significa que você já tem um pouquinho de alongamento, sim, de flexibilidade. Então, o que a gente vai fazer? Quem não estiver sentindo nada, vai tracionar cotovelos para o tronco e descer o peito para frente. Atenção! Parou! Eu já imagino que tem gente aí fazendo assim. Não! Eu tenho que descer retinha. Tá vendo lá minhas costas? Ó, retinha. Aqui é o meu máximo retinha. Se eu tentar ir mais, ó, eu começo já a ficar corcunda aqui embaixo. Eu não consigo mais empinar meu bumbum. Sim? Não. Tô lá retinha, tudo empinado. E aí eu começo a descer o máximo até eu perceber que eu começo a perder minha lombar. Minha lombar começa a querer fazer isso aqui, ó. Não, aí é hora de eu parar e ficar aí, sim? No meu caso, eu vou ficar aqui. Cada um vai chegar no seu ponto e vai ficar por 30 segundos. Bate, Ju. Seja nosso cronômetro também. Preparou? Fica lá. Puxa o ar pelo nariz. Solta pela boca. Mantém a tração na faixa. Mantém uma tração lá para o teto e sente toda a parte de trás da sua perna alongando. Puxa o ar pelo nariz, solta pela boca. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Como é que eu vou sair daqui? Primeira coisa, alivia a faixa, não solta, só alivia. Segunda coisa, agora é hora de ficar corcundinha. Olha para o joelho. E aí volta desenrolando. Cheguei. O que acontece? O momento mais comum da gente ter uma lesão é quando a gente volta do movimento. Sim? A gente está lá fazendo isso para quem faz alongamento de forma consciente, tá? Quem simplesmente vai lá e pega o pé, e eu não tô nem contando, porque é louca mesmo. Não, eu tô lá, Mari, tô te ouvindo, tô fazendo tudo devagarzinho, prestando atenção no meu limite e tal. Tô lá alongando e de repente terminou o exercício, eu faço assim, ó. Isso aqui pode fazer a musculatura dar uma fisgada. Essa fisgada é uma lesãozinha, tá? Então a gente sempre volta de um exercício como? Desmontando. Cara, eu preciso tirar a tensão que tem atrás dessa perna, então eu alivio. Depois, eu preciso tirar a tensão que tem nas minhas costas. Eu olho para o meu umbigo, fico corcunda. É o inverso do alongamento. E aí eu volto. Show? Guarde isso para a vida. Bailarina, bailarino, atletas, né? Vamos lá. Troquei de perna. Sentei lá em cima dos isquios. Alinha lá o seu quadril de frente para a perna que está na frente. E puxa o pezico lá com a faixa. E aí, ó, cresce lá pro teto e vou descendo. Nossa, essa tá tão tensa aqui, aqui já tá tenso. Puxa o ar pelo nariz, solta pela boca e vai chegando no seu limite. Chegou no seu limite, bate a Ju Conte, olha que vergonha. Show! Vou forçar pra quê? Pra me machucar nem a pau, Juvenal. Sim? Respira, puxa o ar pelo nariz, solta pela boca. Respira, se concentra na respiração, relaxar a perna, 10. Falta 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, agora alivia a faixa, alivia o posterior, olha lá para o umbigo, corcundinha e volta desenrolando. Vamos lá, fizemos alongamento de posterior. Deixa eu só pensar aqui, que agora eu perdi o fio da meada ali. Beleza, alongamos o posterior. E aí, o que a gente vai fazer? A gente vai sentar em cima dos isquios com as pernas abertas, confortavelmente. Sim? O meu confortavelmente hoje é aqui, tá? Eu não preciso zerar ela. Ok? É para sentar confortavelmente. O que, que é estar confortavelmente? O que, que é mesmo, Tia Ju, sentar confortavelmente? Em cima dos isquios. Em cima dos isquios. Então, abra a perna confortavelmente para que você sente confortavelmente, ou seja, em cima dos isquios. O que, que adianta eu abrir a perna e sentar aqui, ó? Nada. Vou alongar a patavina. Sim? Fecha mais e senta em cima dos isquios.
ok? Daqui, o que a gente vai fazer? Tô lá, meu braço esquerdo vai crescer lá para o teto, braço direito na frente. Sim? Vamos lá. Tô aqui, ó. Braço esquerdo, direito na frente. Crescendo para o teto, eu vou levar a minha mão esquerda lá para o meu pé direito. Vou indo devagar. A mão direita vai escorregando lá na frente. Não faz, só fica olhando. O peito está de frente para a câmera. Se eu viro um pouquinho aqui, ó, eu já perco a região que a gente está querendo alongar. Então, eu tenho que manter aqui para que a gente pegue realmente a lateral aqui do nosso tronco. Se eu giro um pouquinho, eu vou perder. Então, quando você chegar lá, peito para frente. Cada um vai ter o seu ponto de chegada. Tem gente que só fazer isso aqui, ó, já vai sentir aqui rasgando. Tá tudo bem, você vai ficar aí. Como tem gente que vai conseguir descer lá com a orelha na perna. Tá tudo bem, você vai ficar aí. Show? Depois que a gente tiver aqui, contou lá os 30 segundos, o braço direito vai passar por dentro. Puxa pra cá, ó. E aí eu giro meu tronco de frente pra perna direita. Aí eu giro. Vou ficar aqui um tempo. Meu braço vai voltar pelo buraquinho, puxando meu tronco de frente de novo. E aí eu vou voltar. E na hora de voltar é o perigo. O que eu tenho que fazer? Tracionar meu braço lá para o teto. É o braço que puxa o meu tronco. Quando o braço faz essa pressão tracionando o tronco, a gente volta crescendo. E aí eu não aperto as minhas vértebras. Show? Deu para entender o exercício? Vamos lá, então? Então, vamos lá. Sentada confortavelmente em cima dos isquios. Muito bem. Tô lá, braço esquerdo para o teto, braço direito lá na frente. Puxa o ar pelo nariz, toda vez que você solta o ar, você se movimenta. E desce. Crescendo. Precisei puxar o ar, parou. E desce. Chegou lá no seu limite, cada um chegou no seu limite. Vou contar 30 segundos, tia Ju. Tia Ju, não vacila nesse, hein, tia Ju? Não come bola aí não, hein? Puxa o ar pelo nariz. Solta pela boca, empurra o ombro esquerdo para trás para poder abrir o peito lá de frente. Solta a cabeça, deixa o pescoço solto, senão você vai ficar com dor no pescoço depois. Puxa o ar pelo nariz, solta pela boca. 10. Falta 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Braço direito vai passar e eu vou girando devagar. Lembra que a gente só movimenta quando solta o ar? Então, puxa o ar. E virei lá de frente para a perna. Gente, eu tô aqui. Pode ser que tenha gente que esteja aqui, ó. Usa esse braço direito para segurar, tá? E fica aqui. Valendo, tia Ju. Puxa o ar pelo nariz, solta pela boca. Respira. Respiração é fundamental para a gente trabalhar a flexibilidade. Respira, puxa o ar pelo nariz, solta pela boca. 10. Falta 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Braço direito, volta pelo buraco e eu giro de frente. Puxei o ar pelo nariz, na hora que soltar, traciona o braço esquerdo para cima. Estou agora, hein? Ó, dá até uma sensaçãozinha. Ó, percebe seu corpo. Como um lado fica leve e o outro lado ainda tá pesado. Bora deixar o outro lado leve? Então, bora. Mão esquerda na frente. Braço direito agora lá pra cima. Puxei o ar pelo nariz. Soltou o ar e desceu. Puxei o ar. Soltou o ar e desceu. Cada um no seu limite. Peito lá de frente, empurra o ombro direito para trás. Puxa o ar pelo nariz, valendo, tia Ju. Respira. Puxa e solta o ar.
Puxa e solta o ar. Falta 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, solta pescoço, 3, 2, braço esquerdo, contrai abdômen, braço esquerdo vai passar pelo buraco e eu vou girar de frente para o meu joelho. Puxa o ar pelo nariz e fica, valendo, te ajudo. Cuidado com essa perna oposta, tá? Às vezes ela vai querer virar assim, ó, não deixa. Joelho lá pra cima, pé solto, tá? O pé tá solto. Respira. Puxa o ar pelo nariz, solta pela boca. Solta 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Agora, braço esquerdo passa pelo buraco. E vou girando o meu tronco de frente. Puxei o ar pelo nariz na hora que soltar. Braço direito traciona para cima. Puxei o ar e... Bom, né? Muito bom. Agora, fechamos lá. Sentadinha lá no isquio. É... Uma perna. A gente vai esticar, deixa eu ver. Vou esticar a esquerda. Perna direita vai pisar. Tem várias maneiras de fazer esse exercício, tá? A mais iniciante é a gente pisar aqui onde ela tá mesmo. E aí, ó, um cotovelo apoiado aqui em cima da perna. E esse braço estica. E eu vou torcer e olhar lá pra trás. Cuidado. Se eu só torcer e deixar minhas costas... caidinha, eu posso machucar as minhas vértebras. Então, o que eu preciso fazer? O que eu preciso fazer na vida para não se machucar? Crescer. Sim, na vida, no balé, no alongamento, em tudo. Então, coloquei o cotovelo, cresce as costas e aí eu giro o máximo que eu puder. Esse daqui, ó, é o nível mais iniciante, que o meu pé tá do ladinho da outra perna. E eu tô aqui. Mari, tá tranquilo fazer esse? Então, você vai cruzar a perna e aqui, ó, oh, você vai girar lá. Sim? Bora? Valendo? Preparou? Pisou lá um pezinho, cotovelo, estica, gira, pressiona ombros para baixo, cresce para o teto e fica lá. Quem for mais avançadinha, tá cruzada a perna lá do outro lado da perna que tá esticada. Fica valendo, te ajudo, 30. Respira. Empurra essa perna para o outro lado. A perna direita, eu empurro para o lado esquerdo. Respira e fica. Falta 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Solta devagar, vou voltando devagar. Do jeito que tá, a gente vai dobrar a perna de baixo... e soltar essa daqui em cima dela. Eu sei que tem gente que vai estar assim, ó, parecendo um ogro. Tá tudo bem, tá? Tá tudo bem. O que você vai fazer? Você vai afastar mais as pernas e deixa ela lá em cima, tá? Ela vai ficar aqui, tá tudo bem. Show? Vai estar assim, ó. Tô toda de preto, né? Mas é uma criatura iluminada, né? Que pensa no contraste das cores. Sim, mas meu joelho tá aqui em cima, tá? O ideal é que a gente chegue nessa posição de ficar lá joelho com joelho. Gente, isso com o tempo, não é hoje. Bom, com o tempo. Qual é a grande questão? Independente onde essa sua perna de cima está, você vai colocar as duas mãozinhas aqui e vai descer o peito para essa perna de cima. Se ela estiver lá, você vai descer aqui, vai descer aqui, vai descer aqui, até soltar a cabeça. Sim? Quando a gente faz isso aqui... A gente vai sentir esse bumbum da perna de cima dando uma rasgadinha, uma leve rasgadinha. Esse é o exercício, esse é o objetivo do exercício. Show de bola? Bora lá? Então bora lá. Cruzou lá as pernocas de forma confortável, mãozinha lá na frente. Quanto mais eu conseguir empinar o meu bumbum, melhor. Se eu fizer isso aqui, ó, não vou sentir nada. Lembra? Sempre empinando o bumbum. E aí vou descendo, empinando o bumbum, solta a cabeça... Fica, puxa o ar pelo nariz, solta pela boca.
Valente, ajuda, socorro. Bora, valendo. Respira. Puxa o ar pelo nariz, solta pela boca, solta o pescoço. Respira. Falta 10, 9, 8, relaxa, 7, 6, 5, 4, 3, 2, como é que eu volto? Desenrolando, corcundinha na lombar, e aí eu desenrolo, e aí eu tiro a perna de cima, e aí eu agradeço por só ter duas pernas nessa vida. Dobrou uma, cruzou agora. Esquerda está em cima. Sim? Esquerda em cima, mãozinhas lá. E aí empina o bumbum para descer. Puxa o ar pelo nariz, solta pela boca e vou descendo. Respira. E valendo, Tia Ju. Puxa o ar pelo nariz, solta pela boca, respira. Empina bem o bumbum. Respira. 10. Falta 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Vou voltar como? Desenrolando. Corcundinha na lombar. Solta a cabeça. Desenrola a vida. Tirei uma pernoca, tirei a outra. Chegamos! Show de bola? Ok. E aí, o que a gente vai fazer agora? Vou passar deitada. Deitadinha de lado. Vamos lá. Uma maneira iniciante de fazer, tá bom? Vou virar lá de lado. Deitei. Sim? Pode apoiar o braço embaixo da cabeça, pode colocar o braço embaixo da cabeça para apoiar a cabeça. Perna de baixo pode ficar um pouquinho dobrada. A de cima, a gente vai tentar pegar o pé, sim? O que é a grande questão aqui, ó? Deixa a faixa elástica perto. Se você... Deixa eu ver como eu posso mostrar isso. Bicha milanesa. Sim? Deu pra ver, Tijuca? Uhum. O que não pode acontecer nesse exercício? Você puxar o seu calcanhar para o bumbum. Quando a gente puxa aqui o nosso calcanhar para o bumbum, a gente faz uma pressão muito grande na frente do nosso joelho, tá? Então, a intenção, eu quero alongar quadríceps e pessoas que tá aqui no nosso quadril, só que eu não quero judiar do meu joelho. Então, eu vou deixar esse braço, ó, lá longe, sim? Para vocês terem uma ideia, eu, Mari, aqui, eu tenho condromalácia, sim? Eu, Mari, aqui, eu sinto um desconforto. Então, para mim, esse exercício não é legal. Você vai precisar perceber para você, ok? Quem é mais iniciante, dá para fazer assim, que não tem condromalácia, dá para fazer assim. Segura aqui, e aí eu vou começar a levar essa perna aqui lá para trás, sem deixar o meu corpo girar. Tá dando para ver daí, Tia Ju? Sim. Uhum. Sem deixar o meu corpo fazer isso aqui, ó. Não, tenho que estar aqui, sim? Projeta o seu tronco para frente e essa perna aqui, ó, vai puxar um pouquinho aqui para trás. O que eu vou trabalhar aqui, ó? Alongamento dessa região aqui, show? Sem puxar esse calcanhar pro bumbum, tá? Quem tem condromalácia, que a gente amare, olha, gritou. Quem tem condromalácia, que a gente amare, ou fez esse e não sentiu patavinas da vida, a gente vai fazer ele em pé, tá? O que acontece? Vou estar lá em pé, vai ser basicamente o mesmo mecanismo. Mari, não alcanço o pé. Essa pergunta sempre tem, né, Tiju? Não alcanço o pé. Se você não alcança o pé, você pega a faixinha elástica, sim, e aí você vai usar ela lá no seu pé. Coloquei aqui, ó. Sim? E aí eu vou puxar. Ok? Aqui, pra mim, é muito mais confortável, o desenho é o mesmo. Mas é muito mais confortável do que no chão. Por quê?
Porque eu compenso com as costas, eu vou com as costas para frente, eu não tô aqui, ó. Sim? Eu consigo ir com as costas para frente para poder puxar a perna e sentir o alongamento aqui da região da frente. Tá? Então, essa é uma maneira da gente fazer. O que não pode acontecer aqui? O que não pode acontecer aqui? Isso aqui. Não, tem que estar lá, ó, na direção do seu ombro. Show? E vou ficar aí um minuto, Jeju. Pode segurar numa cadeira, tá? Quem precisar, que não tem equilíbrio, segura numa cadeira. E quem for, ficou tranquilo fazer deitado, vai deitar. Um minuto não, Jeju. Ô, louco, 30 segundos. Fica lá. Joga, empurra o xixi pra frente. Deixa o pé pesar lá na faixa elástica. E empurra o xixi pra frente. E vou ficar. Pode abrir um braço se quiser. Respira, estamos quase. 5, 4, 3, 2. Como é que eu vou voltar? Devagar. Volta as costas. Vai soltando lá a faixa. Devagar esse pé para o chão. Show? Bora do lado? É, nessas horas a gente agradece no seu povo, nessa vida. Bora lá? Preparou? Passou o pezinho lá. Cresce as costas. E traciona lá para trás. Fica. Respira, valendo, Tiaju. Deixa o pé pesar na faixa, ok? Empurra o xixi para frente. Show? Bora crescer lá pro teto. Vai, vai, vai. Respira e vai, não reclama, não. Puxa o ar pelo nariz, solta pela boca. 10. Falta 10. 9. 8. 7. 6. 5. 4. 3. 2. Solta devagar, volta as costas. Alivia a faixa devagar. Chegamos. Sim? Último exercício, a gente vai precisar dos nossos livrinhos. Bora, nossos livrinhos? Colocar, ó, um do lado do outro, tá? Um bloquinho do lado do outro. Então, faz uma pilha larga assim. 4 dedos de altura, mais ou menos. Tá? Um palmo de altura, mais larguinho. Foi 2 blocos de livro. A gente vai pisar nos livros. Perna esquerda é a que vai me dar estabilidade pra ficar aqui em cima. Perna direita tá a meia ponta ali. E aí, ó, o que, que eu vou fazer? Vou deixar o meu calcanhar descer e a perna esquerda dobra. Sim? De novo. Peraí que eu vou ter que mostrar com a outra perna. Essa panturrilha tá tensa. Pisei com uma perna. A perna que eu piso tem que ser firme em cima dos livros, que é ela que vai sustentar o meu corpo. A outra, ó, a meia ponta tá lá. E aí eu vou deixar esse calcanhar para cair. Para ele cair mais, eu preciso ir dobrando essa daqui. É, dobrar essa perna é o que vai dizer o quanto eu vou forçar ou não a outra. Se eu dobro bastante, eu desço mais o calcanhar. Show? Mãozinha lá na cintura, olha para frente. Vá, Tia Ju. 30 segundos nessa vida, Tia Ju. Puxa o ar pelo nariz, solta pela boca. O que, que eu vou estar sentindo? Eu vou estar sentindo alongar ali a batata da perna. Ok? Respira, puxa o ar pelo nariz, solta pela boca. Estamos quase, respira. Falta 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Volta devagar, como? Esticando a perna que estava dobrada. Estica ela. Eu não faço força com essa perna aqui para voltar. Não, eu faço força com essa para que essa traga a que estava lá em extensão. Show? Né? A gente vai fazer agora com a outra perna. Meia ponta lá atrás. E aí eu vou descendo o calcanhar enquanto uma perna dobra. Delícia! Vá, Tia Ju. Olha, ela foi até mais que a outra, mas, senhor. Puxa o ar pelo nariz, solta pela boca. Respirar. Respira. Vamos fazer. Faz, né, Tia Ju, pelo amor de Deus. Falta 10, 9,
8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, volta devagar, devagar, devagar. Show, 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 show. Sim? O que, que a gente trabalhou aqui? A gente trabalhou parte de trás da nossa perna. Para quem é bailarino que usa bastante meia ponta, né? A gente teve um alongamento específico para a região ali da panturrilha. A gente trabalhou a parte da frente da nossa perna ali, principalmente, conseguindo trabalhar também, principalmente não, também, psoas, que é um músculo pequenininho aqui, que é responsável para a gente fazer o nosso arabesque. Trabalhamos costas, show? Trabalhamos um pouco ali da nossa aberturinha, mas bem de leve, né? Um trabalho bem sem vergonhinha, mas tá valendo. Qual que é o objetivo disso? É ganhar mais flexibilidade? Não, é deixar o nosso corpo mais disposto. Perceba como o seu corpo tá agora. E aí, quando eu deixo ele mais disposto, a minha aula de balé, a minha atividade que eu vou fazer, fica muito melhor, a mobilidade do meu corpo fica muito melhor. Mas atenção, tem um cuidado muito grande pra gente tomar aqui. Eu sempre falo, mas eu vou repetir, porque vai que tem alguém que está me vendo pela primeira vez e fala, quem é essa louca? Quando a gente trabalha alongamento, quando a gente exige da nossa musculatura que ela se estique, ela leva um tempo. Eu parei agora de fazer alongamento, sim? Minha musculatura, as pesquisas mostram que ela vai levar mais ou menos aproximadamente uma hora para voltar ao estado normal de ter potência para fazer exercícios de força. Então, Mari, eu posso fazer esses exercícios antes da minha aula de balé? No mínimo, uma hora antes. Sim, porque você vai precisar de uma hora para sua musculatura estar recuperada, para você ter força para subir na ponta, para subir na meia ponta, para fazer um grambatimã. Sim, galera das artes marciais, para conseguir lá dar o golpe. O que acontece? As pernas ficam mole, a gente sente, né? Fica tudo mole, ok? Então, cuidado com isso. São exercícios que vocês devem, tá? Se eu fosse vocês, eu aplicaria pelo menos uma vez por semana esse tipo de treino. Por quê? Não é um treino pesado, é um treino de baixa intensidade, mas que ajuda a gente a manter a nossa mobilidade. Show de bola? Isso vai ajudar a gente a usar os nossos arabesques da vida, as nossas pernas lá, nossos developês da vida, tá bom? Vai ajudar a gente a ter linhas mais bonitas e ter orgulho das fotos que a gente vê no espelho.